Tá piscando, tá gravando. Vamos começar mais um Carro Vlog, Car Vlog, Carro Filmador, seu canal automotivo do YouTube. Esse aqui eu ia pôr na câmera pra parar de tremer. Só que não vai precisar. Eu não sei, eu acho que eu coloquei a câmera de um ângulo bem cabuloso assim. Espero que não trema. O importante é não ficar fazendo clock, clock. Vou virar aqui. Sexta-feira, dia de Dorgas, ari, 11, BR, Paraty para tu. Sexta-feira, vamos ver se a câmera tá tremendo um pouquinho. Vectrão com as fumeias, bandidão, elite. O traseiro tá aberto, vai começar a tremer a câmera, né? Sexta-feira é dia de buscar a mulher. Vou fazer aquele trajeto pela rodovia, né? Deixa eu ver um pouquinho aqui. Vamos nós, a câmera treme pra caramba, velho. Olha que porra. Desculpa o palavrão. Ei, caramba. Tiozinho moscou ali. Bati na câmera, desculpa aí. Acho que eu vou cair pra cá. Cortar, a estradinha veio na cola. Ele largou mão. Ah, meninada, sai daí. De close, fica aí, meninas. Estradinha querendo pisar. Vamos então. Até onde que ela aguenta. Ele já ficou. Estradinha. Olha só pra vocês verem. Estradinha. Caminhãozão cortando um ninho. Ó. Também o ninho tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pessoas dentro do ninho. Esse caminhão tá correndo pra caralho, velho. Serviço lá na estradinha.
Car Sports entrou fudendo com tudo ali atrás, né? Car Sports. Aí vamos tomar um ar, né? Tá piscando, tá? Essa porra tá piscando. Esqueci de olhar, acho que não, no começo do vídeo eu olhei. Deixa eu baixar esse aqui. Nossa, tio, sai daí com esses cachorros, mano. Tá certo, não, velho. Espero que não vá abandonar o cachorro ali, né? Tem um povo que vai pra beira da rodovia, abandona os totozinhos de ação. Ai, milzinho, tá nóis, tem que jogar uma segunda aqui, porque... Essa virinha veio de ver, rapaz. Trabalha lá no trampo com a gente. Essa virinha rebaixada nas horas. Nas aro. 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 Dificuldade de falar aro. Aro 17, BBS, preta, Saveiro preta, bandidona lacrada no G5. Debaixo desses vidros aqui que tá. Calor, calor, calor. Como é que faz esse calor, meu Deus? Tá foda. Vou nem ligar o ar-condicionado, porque senão eu já vi, né? Olha as vaquinhas aí, ó. Vaquinha. Vaquinha, vaquinha, vaquinha. Só comendo a graminha, né? Comendo a graminha, dando leitinho. Bem porra aí mesmo. Nossa, tem muito carro que eu vou virar por aqui, que é mais rápido. Por aqui vai ser bem mais rápido. Na curva aqui agora.
vamos chegando aqui já no destino de sexta-feira. Projetinho diferente com a vista da cidade de Pouso Alegre. Pouso Alegre City. Chegando aqui, mandar um abraço aí pro Renan, acho que é Renan, falou que acompanha os vídeos aí. Espero que eu não esteja falando o nome dele errado. Falou que ele vai tirar a habilitação, que ele tem curtido os vídeos. Mandar um abraço aí pra todo mundo que acompanha, pros novos inscritos, pros antigos inscritos, pra galera do clube do Gol G3, pra galera do clube do New Civic. É isso aí, vou ficando por aqui. Todo dia um vidinho novo aí pra vocês acompanharem. Vamos ver agora como é que vai ficar o desenrolado do suporte da GoPro pra cabeça. Ainda não encomendei, mas assim que eu encomendar, vou avisar vocês. Muito obrigado, um abraço. Sai daí, bombinha. Sai daí, bombinha. Tchau, tchau.